12 anos no mercado, 2 anos no bairro Nazaré, e o Frigo Costa já é um sucesso absoluto. Estou ao lado dos empresários José Eduardo e Rafael, que vai contar um pouco desse sucesso que está sendo aqui no bairro. Bom dia, José Eduardo. Bom dia. Me fala uma coisa, vocês chegaram agora e já são sucesso absoluto, segundo a população. Muito obrigado, fico agradecido por isso. Me fala um pouco a respeito desse brilhantismo. Carne fresca diariamente? Todos os dias. Todos os dias vocês estão recebendo carne fresca? Todos os dias. Agora o pessoal está falando aí dessa carne de churrasco, uma carne temperada. Que carne é essa? Me explica. A gente procura atender a população o melhor possível. Eles ligam, a gente oferece a carne já temperada. É, isso é muito bom. A gente tem o churrasquinho de terça ao domingo e tem o frango assado todo sábado e domingo também. Um frango assado também. Frigo Costa. Um sucesso absoluto que essas duas pessoas maravilhosas trouxeram para o bairro Nazaré.